gurias e gurias, tudo bem? Hoje eu vim fazer pra vocês um do it yourself muito fácil, muito baratinho, que eu tava muito agoniada pra fazer pra vocês. Eu fiz essa iluminação, eu tava louca pra fazer ela, e agora ela vai me acompanhar, porque vai aparecer, eu acho que em todos os fundos dos vídeos. Eu achei uma decoração super bonitinha, super fofa, que não precisa ser só pra usar no quarto, dá pra usar de diversos jeitos, em volta do espelho, em volta do armário, até na decoração de uma mesa. Então, vamos lá ver como é que eu fiz. Pisca-pisca, flores e tesoura. Fui enrolando a flor junto com o cabinho que vem com ela. Aí é só repetir o processo várias vezes e tá pronto. I knew you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. I'm capable of it. I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Grey clouds roll over the hills, bringing darkness from above. Bom, gente, vocês viram que realmente não tem muito mistério, que é uma decoração super fácil de fazer e que fica um resultado incrível. Pra pendurar aqui na minha cabeceira, eu não usei fita durex. Eu usei um aramezinho que eu comprei na mesma loja onde eu comprei o pisca-pisca e as flores. É um arame cortado branco, ele tem um papel em volta dele pra não ficar o arame aparecendo. Aí eu engatei o arame aqui atrás da minha cabeceira e enrolei no fio e pronto, ficou penduradinho. Mas também dá pra botar durex, vocês colocam da forma que fica mais fácil pra vocês. Eu adorei essa decoração e eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam na casa de vocês. E se vocês fizerem, tirem fotos, postem no Instagram e me marquem para que eu possa ver e curtir todas as fotinhas de vocês, tá bom? Não esqueçam de curtir muito, muito, muito esse vídeo e de se inscrever aqui no canal e de me seguir em todas as redes sociais, os links estão todos aqui embaixo no box de informações. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!